Oi pessoal, sou Miguel Chaim, mais um vídeo pro Diário do Culturismo, continuando nossa segunda-feira aqui com muita coisa acontecendo. Olha só que foto bonita, né? A União, essa iluminação aqui que foi feita no Texas é legal, boa. Achei que não foi inteira ruim. Vinha umas luzes de lado, a gente tá vendo aqui, né? Elas dão um highlight, elas delimitam ali o atleta, mas às vezes mudavam ali o contorno do físico. De qualquer forma, nas fotos ficou bonito. A gente vê aqui o Hunter Labrada. O grande campeão foi o Andrew Jack. O segundo lugar foi o Hunter Labrada. Terceiro, Carlos Thomas Jr. E tava naquela coisa, né? Quem que vai vencer esse campeonato? A antecipação toda antes. Vai ser Hunter, vai ser Andrew. O Carlos Thomas Jr. chegou próximo ali, mas do título não. Foi a segunda vez que eles se enfrentaram, Andrew Jack e Hunter Labrada. O Andrew fala assim, com muito amor e respeito aí para esses dois cavalheiros, Hunter Labrada e Carlos Thomas Jr. e todos os competidores naquele palco que me fizeram batalhar aí para que eu melhorasse meu físico, melhorasse como pessoa, etc. Ele meteu ali um respeito pros caras, cara, gente boa pra caramba, do Jack tem que falar, né? O Hunter respondeu: ó, não tem nada além de respeito por você, meu grande amigo. Estou ansioso pelo round 3 daqui 11 semanas, no Olímpia. E aí que é aquela história. Do Hunter Labrada, o risco dele ter competido aí ano passado no Olímpia. Hunter Labrada ficou em sétimo lugar, Andrew Jack ficou em oitavo, Hunter ficou na frente do Andrew. Depois o Andrew competiu o Arnold Classic, ficou em terceiro lugar, ficou na frente do Big Ramy, que tinha ficado na frente dele no Olympia. O Hunter venceu um show poucas semanas atrás, garantiu a vaga, e aí ele inventou de competir no Texas e ele acabou sendo superado pelo Andrew Jack. Então o Hunter superou o Andrew no Olympia no ano passado e o Andrew superou o Hunter agora. O Hunter quer o round 3 para tirar aí, para ver que vai acontecer. E é óbvio, esse era o risco. O Hunter ganhou um show. Mesma coisa aconteceu com o Fabrício. Pô, ganhei o campeonato. Pra que eu vou pro Texas arriscar? Tô com a vitória, vou descansar o físico, recuperar. Faltam poucas semanas pro Mr. Olympia. É um campeonato importante. Vai que eu vou lá e não venço. Você tira aquele impulso. O Fabrício Moreira ganhou e vai chegar no Olympia com o impulso de vencedor. O Hunter ganhou um show importante, trouxe um físico renovado, mais seco. Não necessariamente muito melhor, porém mais seco e deu uma esperança, acendeu uma fagulha. Aí ele vem aqui e é superado pelo Andrew. Todo o hype, todo o impulso, todo o momento, tudo que ele perdeu aí. E antes de continuar, quero falar pra vocês aqui da Evie Ryan, nossa brasileira, que venceu a categoria Women's Physique e garantiu sua vaga pro Olímpia. Também quero falar pra vocês aí, se inscrevam no canal. Tem muita gente que tá vendo o canal e não é inscrito ainda. Eu sei que é puta chato pedir, enche o saco, mas quando eu peço, os números aumentam e isso é muito importante pra gente, ainda mais com o Olímpia chegando. Falando sobre a vitória do Andrew Jack sobre o Hunter Labrada, vamos analisar aqui o scorecard, vamos analisar a súmula, porque aconteceu algo diferente aqui. Aqui, hein, cara, não costuma acontecer. Vocês estão ligados que as colocações são o seguinte: são notas válidas do árbitro. Então, ó, vamos ver, vamos pegar aqui pra gente explicar melhor. Ó, Andrew Jack, primeiro lugar. Então ele ficou, vamos aqui, prévias, 4 pontos. Hunter Labrada, que ficou em segundo, prévias, 5 pontos. Na final foi a mesma coisa: 5 pro Hunter, 4 pro Andrew Jack. Então o Andrew ganhou por 2 pontos, ganhou por 1 ponto nas prévias, 1 ponto nas finais. Como que é feito? Teve gente que perguntou isso aí, muita gente tá chegando agora no esporte, não entende, não conhece. É bom a gente explicar também um pouquinho mais como que funciona isso. Nesse campeonato, a gente teve três notas válidas. Então a gente tinha aí os cinco ou sete árbitros, geralmente eles descartam as duas maiores notas e duas menores notas, ou a maior e a menor, e sobra ali as notas do meio. E como que funciona a nota? É a colocação. Então, como a gente tinha três árbitros com notas válidas, o Andrew Jack teve um primeiro lugar, número um, outro primeiro lugar, número um, e um segundo lugar, número dois. Então, é um mais dois, dá quatro. O Hunter, por sua vez, teve um segundo lugar, um outro segundo lugar e um primeiro lugar. Então, dois mais dois, quatro mais um, cinco. Por isso que deu a somatória. O que isso quer dizer? Que as três notas válidas não foram unânimes. Geralmente, a gente vê, né, o campeão com três. Ó, vamos pegar aqui o Women's Physique, ó, a Evie Ryan, ela foi campeã, ó, primeiro lugar, 3 e 3, porque os três árbitros deram primeiro lugar, 1, 1 e 1. Aqui o negócio foi mais próximo. O Andrew venceu, mas não foi por muito. Teve até um árbitro nas notas válidas ali que achou que ele podia ter vencido. Porém, olhando o físico, lembrando vocês, hein, cara, a gente não tem feito muita análise de físico aqui, porque não tem nada tanto view assim, não é todo mundo que quer entender e quer, são vídeos mais longos. Então eu tenho feito análise de poses
e de resultados lá nas lives exclusivas para membros, todas as quartas-feiras, 18 horas. A gente tem outros benefícios além das lives aí, sempre tem uma live por semana, às vezes duas. A gente interage pra caramba com o pessoal de lá, é legal pra caramba, é um valor simbólico, R$7,99. Você tem acesso ao conteúdo diferenciado, bem mais nichado e mais aprofundado, e ainda por cima você apoia o canal. Vendo pelas fotos, a gente entende a vitória do Andrew Jack. Primeiro, vou explicar rapidão pra vocês aqui, um frame maior, a gente vê aqui do que precisa de costas, né? Embora as costas dele melhoraram, mas não tanto, mas ele ainda tem mais largura, mais divisão do que o Hunter Labrada. Aqui de frente, no duplo bíceps, eu acho que é uma das poses-chave. Essas aqui são as poses-chave pra mim. O Andrew com frame maior, ocupando mais espaço. E ele tem, né, uma separação muscular, um aspecto de pele, um aspecto que é muito bonito. Isso traz a estética dele. Eu não acho que ele tenha um frame e uma construção óssea tão bonita assim. Por que que eu acho isso? O tronco dele não é tão alongado assim, mas os membros são muito longos. Ele tem sim uma cintura estreita e o ombro largo, então o formato em V do tronco acontece, mas ele tem membro muito alongado que parece fino em alguns momentos. E essa pose do Hunter, ele melhorou, mas o quadríceps não tá tão grande assim, e o abdômen dele, ele tá fazendo um vácuo, mas ele tá fazendo um vácuo e ele abre pro lado, fica parecendo uma panela, uma bacia o abdômen dele, fica redondo, fica muito estranho, ele tem que pensar em mudar isso aí. E na expansão, aqui a gente entende, né, cara, o volume, o tamanho do frame, que é a moldura que vai enquadrar aqui o físico, que é a moldura onde vai se colocar a musculatura. O Andrew é maior, mais alto, consequentemente fica mais largo. Pra mim, discutível a vitória, tá? Essa pose aqui, pra mim, fica evidente como pernas e braços do Andrew, eu tô falando que são pequenas, não, tá, cara? Não é isso. Mas precisam ser maiores pra dar mais harmonia ao físico dele. Olha como o braço parece que é muito longo em umas poses e o tronco fica esquisito porque ele não consegue abrir muito aqui o grande dorsal. E isso fica muito evidenciado quando a gente coloca ele junto de caras como Carlos Thomas Jr., por exemplo, que já tem uma estrutura óssea. Ele é menor, ele é mais baixo, mas a estrutura óssea é mais proporcional. Proporcional, eu digo, comprimento de tronco, comprimento de membros. E aí o preenchimento, olha só como que fica bem diferente o aspecto da perna do Carlos Thomas Jr. Ah, porque ele é baixinho. Sim, porque ele é baixinho, mas porque ele é proporcional também, tá? E aí ele consegue encher mais rápido, é óbvio. Quando o Andrew Jack colocar um músculo suficiente, vai ficar com aspecto legal também, mais legal ainda. Esse que é o ponto do fisiculturismo. Tô falando que ele é ruim? Não. Tô falando que merece vencer? Não. Deixa eu explicar direito, senão a galera vai me hatear depois, né, cara? Estou falando que o Andrew tá melhorando bastante, mas ainda tem coisas a melhorar. Pode sim brigar. Hoje ele entra na corrida por um top 6. Porque a gente tá lá na frente. Rádio Chopin, Derek Lunsford, Nick Walker, Sensei Dada, meio que indiscutíveis. Top 4 ali, difícil de tirar. Aí tem Brandon Curry, Big Ramy. A gente sabe se o Big Ramy vai ou não. Ele tá bravo, Big Ramy, inclusive, hein, cara. O sétimo lugar ano passado foi o Hunter Labrada, que foi esperado pelo Andrew Jack. Então coloca, ele tá sim no papo pra brigar e entrar no top 6. Mas tem Michał Krivio. Cara, vai ser demais esse Olímpia, vai ser demais. E aqui uma comparação que foi feita do Texas Pro 2022 com 2023. Muita gente falou, ah, não mudou nada, mudou o bronze, mudou a luz. Pra mim, mudou um pouco de volume de dorsal que ele precisava ganhar, ele realmente ganhou, foi porque não treinava muito costas antes. Melhorou, ganhou, tá maior, tá mais espesso, tá mais largo, mas precisa mais ainda, porque ele é muito grande e ele precisa aumentar isso aqui. E pra mim também, as pernas... Cara, eu tava achando que eu tava maior antes, não sei se é maneira de posar, mas eu acho que a grande diferença foi realmente de costas pro Andrew, e ele precisa continuar evoluindo isso, mas imagina só, sem estar, vamos dizer, tão evoluído assim, já tá na corrida pelo top 6. Se ele chegar num ponto de preenchimento bom, talvez a gente esteja falando aí de um cara difícil de separado. Conta aí sua opinião pra mim. Também queria falar um pouquinho do Carlos Thomas Jr., estreia no profissional, terceiro lugar, muito bom, faltou condicionamento, não que ele não estava seco, que ele estava fora, mas precisa chegar mais seco, sendo um cara mais baixo, com frame menor do que os outros, sempre vai ser assim na Open pra ele, ele sempre vai chegar muito volumoso, ele tem proporcionalmente mais músculo que todo mundo aqui, mas ele precisa chegar seco, esturricado, e ele é um daqueles caras que nesse caso, sim, poderia ter aberto mão ali de 4, 5 libras, 2, 3 quilos aí de preenchimento pra chegar um pouco mais seco, talvez ele tivesse tido uma chance melhor contra o Hunter, por exemplo, embora quando ele vira de costas ainda não daria, né, não daria, mas ele precisa chegar seco e melhorar as costas aí pro próximo ano. Não sei se ele vai competir mais agora, ele deve embarcar, pegar feedback e embarcar num off, seria pra mim a melhor opção pro Carlos nesse momento. Quero falar aqui rapidão do nosso patrocinador, a Growth.
80% whey protein concentrado, pacote de 1 kg, 24 gramas de proteína por dose, 5,4 gramas de BCAA, melhor custo-benefício do mercado, sem falar que o sabor é uma delícia. Sempre lembrando, use o cupom SHAIN, você não tem ideia do quanto você contribui, quanto você ajuda o canal a continuar produzindo. Valeu, link na descrição. Olha só quem postou, nossa senhora, esse é o Urso Kalesinski, nosso grande brother, querido. Esse realmente é, não é sacado. Eu gosto pra caramba do Urso, eu acho que o Urso tem uma importância muito grande. Ele sempre fala, gente, não pode deixar o Urso de lado. O cara, ele vai dar trabalho nesse Olímpia, vem trabalhando. Aqui ele mostra o seguinte, o que ele quis mostrar nessa foto? Meu braço tá crescendo. Aí ele meteu ali uma pose, braço em primeiro plano, virou de ladinho assim, já espremeu o braço aqui no tronco, né, cara? Então, ele pareceu grande, realmente, o deltóide pareceu grande. Dá pra dizer, com todo respeito a Urs, eu sou um dos caras que mais elogia ele e falo bem, aqui ele utilizou ângulo de foto e utilizou ali o truquezinho de espremer o braço contra o tronco. Tipo o que o pessoal faz no peitoral de lado. Beleza. Pode ser usado peitoral de lado isso aí? Pode. Mas isso não tem como ser usado dentro do pubis fins de frente, nem de costas, por exemplo, nem no most muscular. Em poucas poses clássicas, você pode usar esse tipo de artifício. Então, vamos continuar acompanhando. O Urso tá fazendo muita evolução, tá chegando muito grande, vai chegar muito seco, posa muito bem, tem mídia, tem um monte de coisa. Mas o braço que aumentou ainda pode continuar sendo um problema pra ele. Alguém falou aqui, nossa, tá indo embora, já li isso aqui. Alguém falou assim, mais seco do que um frango bem passado na air fryer. Porra, mano. Ó, isso aqui é uma história do Big Ram, ele tá cabreiro, hein, cara. Tá cabreiro, tá feito até assim, ó. Porque ele tá um pouco bravo com as pessoas da internet. Antes de eu mostrar a tradução pra vocês aqui, olha só esse vídeo que eu fiz uns dias atrás sobre o Brandon Curry. Ah, é engraçado, né, cara? Como o Brandon Curry também é um outro campeão de Olímpia que não, cara, se bonito. Pega tanto na mídia. A gente sempre vê imagens dele treinando, assim como o Big Ramy. Nunca foi ele que fez, nunca vem do Instagram dele, do celular dele. É sempre o repost de alguém que gravou, que filmou pra ele ali. A crítica que eu fiz ali foi a seguinte: caras como Big Ramy, Brandon Curry, Hadi Chopin, raramente eles postam algum story de treino deles. É sempre, ó, alguém que filmou e postou. Eles não costumam postar muito, eles parecem que não gostam muito, tentam esconder alguma coisa, eu não sei o que que é. E o Big Ramy aparentemente ficou chateado com isso aí. Não tô falando que foi ele que viu meu comentário, não, cara, não sei, tá? A gente até discutiu sobre isso, mas é que não sou só eu que falo, deve ter mais gente falando isso aí. E esse tipo de comentário irritou o Big Ramy. Olha só aqui a tradução do que ele colocou lá. Eu tiro fotos de mim mesmo e não me importo. Graças a Deus pelo bom senso. Então tá, tipo, você tá falando que eu não tiro? Eu tiro sim, foto de mim mesmo. Mas ele não tá se mostrando também, né? A gente viu lá o Big Ramy recentemente, não parecia tão grande. Não sei, hein, cara, o que que vai acontecer? O Big Ramy é um mutante, né? Pode ser que em poucas semanas ele vira o negócio aí, resolve competir e aparece lá. Até o momento, faltando 11 semanas, a gente não tem notícia dele, se ele vai competir, se não vai, não sabe o que que vai acontecer. Ele postou aí que ele vai tirar foto dele mesmo. E que bom, né? Porque depois disso aqui, a gente vai passar a ver uma mudança de comportamento, de atitude do Big Ramy, que vai passar a postar mais stories de fotos feitas por ele mesmo. Vamos ver o próximo story? Ah, tá. E o próximo? Ah, um outro repost. O último agora de hoje. É. Bom, vamos continuar acompanhando o Big Ramy. Conta aí pra mim a sua opinião sobre isso. O que vocês estão achando do Big Ramy? Devia se mostrar mais? Se preocupar mais com marketing? Ou não precisa? Comenta aí pra mim. Eu vou ficando por aqui. Já já eu volto com mais vídeos pra vocês. Valeu!